Glória a Deus. Vamos orar? Abaixa a sua cabeça, fecha os seus olhos. Papai falou tão intensamente conosco hoje já, em todas as celebrações. Eu sei que não vai ser diferente agora. Então, por favor, baixa a sua cabeça, feche os seus olhos, ore comigo, ore por você, ore por mim, para que eu tenha discernimento de Deus, para transmitir aquilo que Ele quer falar contigo hoje. É uma noite de cura na sua vida, eu tenho certeza. Pai, nós nos aquietamos agora. Tem tantas coisas acontecendo ao nosso redor, muitas, muitas. Mas quando o Senhor se manifesta e começa a proclamar Tua palavra a nós, nada mais importa. Esquecemos por um pouco a segunda, a terça, a agenda, e nos concentramos tão somente na manifestação da Tua presença aqui. Viemos prestar culto ao Senhor, andamos a partir das bênçãos, mas impossível, Pai, estarmos de uma forma tão sincera num lugar como esse, em adoração, e sairmos da mesma forma. Tua presença cura, liberta, transforma, inspira, ensina. Por Teu Espírito, Senhor, nos conduza nos próximos instantes aqui. Dê a mim a palavra do conhecimento, a palavra profética e tudo aquilo que o Senhor tem para entregar, fazer. Eu me coloco totalmente disponível em Tuas mãos, como um canal de bênção nas vidas dos meus irmãos nesta noite. Eu oro com fé, no nome forte e poderoso de Jesus. Amém. Aleluia. Passando por águas amargas, eu quero a sua atenção enquanto faço a leitura do nosso texto base, que encontra-se em Êxodo capítulo 15, a partir do verso 22. Moisés fez o povo de Israel partir do Mar Vermelho, e eles foram para o deserto de Sur. Caminharam 3 dias no deserto e não acharam água. Por fim, chegaram a Mara. Diga Mara. No entanto, não puderam beber as águas de Mara, porque eram amargas. Por isso, aquele lugar foi chamado Mara. O povo murmurou contra Moisés, dizendo: o que vamos beber? Então Moisés clamou ao Senhor, e o Senhor lhe mostrou um pedaço de madeira. Moisés jogou a madeira nas águas, e as águas se tornaram doces. Ali o Senhor lhes deu estatutos e uma ordenança, e ali os provou. Diga: Deus os provou em Mara. E disse: se vocês ouvirem com atenção a voz do Senhor, seu Deus, fizerem o que é reto diante dos seus olhos, derem ouvidos aos seus mandamentos e guardarem todos os seus estatutos, nenhuma enfermidade virá sobre vocês, das que enviei sobre os egípcios. Pois eu sou o Senhor, aquele que cura vocês. Então chegaram a Elim, onde havia 12 fontes de água e 70 palmeiras, e acamparam junto das águas. Acamparam junto das águas. Uau! Bem, vamos falar um pouco sobre isso. Águas amargas. Águas amargas. O que que poderíamos absorver? O que que poderíamos aprender? Uma verdade absoluta é que todos nós passamos por águas amargas. Faz parte da vida, faz parte da humanidade atravessarmos águas amargas. Você conhece bem a história, sempre estou falando e ensinando sobre Moisés. Ele havia recém tirado o povo do Egito por ordem de Deus, os milagres de Deus, o poder de Deus, sinais, maravilhas. Então eles saíram de uma forma espetacular, não tem outra palavra. Deus os faz atravessar pelo Mar Vermelho. Imagine você, nem Hollywood, com toda a tecnologia, com toda a inteligência artificial, meu Deus, não chega perto do que foi a realidade de quem estava lá atravessando aquelas paredes de água. Uau, que incrível! Eles atravessam o mar.
E eles estão indo para um lugar que Deus os chamou. Preste atenção nisso. Estão indo para onde? Para um lugar onde Deus os chamou. O propósito de Deus não era apenas libertá-los do Egito, mas conduzi-los a um lugar. Deus, quando chama você a Jesus, quando Ele atrai você à cruz, Ele não apenas quer conferir-lhe salvação, Ele quer levá-lo a um lugar. Jesus diz: na casa do meu Pai tem muitas moradas. Eu estou preparando o lugar. Deus quer conduzir você e eu a um lugar. Agora, durante essa jornada, enfrentamos e passamos por Mara, águas amargas. Não gostamos, não queremos. Incrível, porque próximo a Mara, já ficou aqui no texto bem esclarecido que havia não uma, não cinco, não dez, 12 fontes. E uma pergunta óbvia: por que é que Deus já do Mar Vermelho não os conduziu? Se era a coluna, se era a fumaça, se era a nuvem que conduziu o povo, por que já não direto a Elim? Por que Mara? Eu quero que você entenda algo muito importante hoje, porque muitas pessoas, por não conhecerem a Bíblia, não conhecerem o caráter de Deus, acabam acreditando e muitas vezes falando coisas que não são verdades, do tipo: ah, porque Deus mandou o problema, Deus mandou essa doença. Volte e meia eu escuto essa. Não, porque Deus mandou essa doença. Deus mandou o quê? Não, Deus mandou essa doença, não sei o quê, blá blá blá. Não, pera lá. Deus, quando vamos para Tiago, a Bíblia diz que Ele a ninguém tenta. Deus não vai tentar você. Isso é ofício do Satanás, irmão. Ele é o tentador. Deus é o nosso Pai. Então por que é que Ele já não leva direto para Elim? Por que passar por Mara? Eu disse que Deus não nos tenta, mas Ele nos prova. Existem testes. E por que esse teste? Então o Senhor quer dizer que a salvação é um lugar que nós vamos galgando? Não, nunca disse isso. Pelo contrário, a salvação, ela é pela graça. É um ato de rendição, onde recebemos o perdão através da fé que depositamos no sacrifício de Jesus. Diga amém. Ou então o Senhor está falando do quê? Do que eu prego a vocês domingo a domingo. Eu falo que Deus quer que não apenas estejamos com Ele na eternidade, o que vai ser lindo, será para sempre, mas Ele quer que você e eu cumpramos um propósito aqui na terra. Agora, me faça uma pergunta, diga assim: por que, bispo? Boa, obrigado. Exatamente, essa é a questão. Por quê? Porque Deus é um Deus que amou o mundo, e você por acaso é o único que faz parte da humanidade? É só a sua geração que conta. Os que vieram antes de vocês, os que virão depois de vocês, Deus não os ama. É incrível, porque começamos a enxergar a vida apenas no que se refere a nós, no que se refere a mim, no que se refere ao que é meu. Está parecendo uma criança mimada que, se não for ensinada pelos pais, ela passa o início da sua vida, assim que começa a aprender a falar, a sempre achar que tudo é dela. Meu, meu, meu. Uma outra criança chega com um presentinho, com um brinquedinho. O que, que o teu filho faz? Meu. Porque é do ser humano isso aí. Cabe o papai, a mamãe ensinar a repartir, a entender que você não é o príncipezinho, o centro do universo, que o sol não gira em torno de você. E aí começamos a entender que Deus amou o mundo. Uma vez que Jesus me alcançou, eu recebi o perdão dos meus pecados. Uau, que tremendo, aleluia. E agora? Bom, e agora que o Senhor, Ele quer que eu viva uma vida abundante, mas Ele quer que eu cumpra um propósito, um chamado. Ele quer que eu passe para aqueles que virão depois de mim a tocha da fé, para que corram também. Mas Ele não quer que aqueles que estão vindo depois de nós comece do zero, porque é ridículo, é falta de inteligência, é uma insanidade. Por que declaramos que os nossos filhos chegarão mais longe? Por que declaramos que os nossos filhos irão
com maior desenvoltura, porque não precisarão quebrar as mesmas pedras que quebramos. Onde chegamos, eles continuarão a partir de nós. Isso se dá em todas as esferas. Por exemplo, no quesito família. Quando enfrentamos problemas no nosso casamento? Quando não tivemos, por exemplo, em casa, a referência de um casamento e de uma família abençoada por Deus, dirigida pelos princípios de Deus, que andam debaixo dos decretos do Altíssimo. Quantos aqui não conheceram pai? Quantos aqui não tiveram mãe? Quantos aqui não tiveram tais princípios? Se deparam com a palavra e agora você está aplicando e começando a viver algo que nunca viveu. Precisa de cura, precisa de restauração, precisa deixar para trás o que pregamos, por exemplo, no domingo passado. Mas não vai ser a mesma coisa com os teus filhos. Teus filhos estão assistindo, olhando para você e vendo que você já está em um outro patamar. Mesmo que ele tenha presenciado lutas, mesmo que ele tenha presenciado antes da sua conversão momentos de discussão em casa ou até palavras de divórcio, mas agora que eu estou em Cristo, eu sou uma nova criatura, eu não tento camuflar. Eu reconheço e digo, sim, papai era dessa forma, aí eu e mamãe não nos entendíamos, mas agora, em Jesus, tudo está se fazendo novo. Às vezes temos aqui algumas escorregadas, às vezes alteramos a voz, mas logo em Cristo temos convicção de que a palavra me capacita, me ensina, me exorta, me ajuda. Eu tenho uma família da fé, eu tenho líderes, eu tenho pastores, e assim eu consigo hoje ser melhor do que fui ontem. O Espírito Santo habita em mim, e teu filho, ele começa a ver, olhar e fala, uau, é isso, e ele já olha para o futuro e começa a sonhar com o quê? Com casamento, porque meu pai e minha mãe são felizes. Por que é que os nossos jovens hoje, principalmente geração Z, não querem se casar? Fácil olhar para eles e descer a crítica. Difícil é você falar, pai, perdoa-me, porque falhei na missão de testemunhar para eles o que o Senhor faz. O que tem a ver isso com águas amargas? Tudo. Deus, ele quer conduzi-lo a um lugar de abundância, uma terra. Só que Deus não desperdiça as oportunidades, nem tampouco a glória dele. Nós já recebemos a salvação, que é o perdão do pecado, porque não é o que fazemos, é o que Jesus fez e ponto final. Mas daquilo que vamos desenvolvendo e crescendo no que ele quer fazer em nós, existem processos, diga comigo, processos. E de repente estamos em Mara. Tem uma tese que alguns estudiosos falam, e já vou dizer, não é o que eu penso. Porque alguns historiadores, essa fonte, ela é conhecida até hoje. Não, porque essa fonte, ela era amarga, porque tinha, ela é medicinal, e Deus tira do Egito, eles eram escravos, então Deus queria curá-los através destas águas. E, meu irmão, para mim está forçando um pouco, sabe por quê? Porque o texto não fala que eram águas medicinais, o texto fala que o povo não podia beber, não é que era uma bebida que tinha um gosto ruim. O que está por trás dessa água é que não matava a sede. Aquela água não tinha condições de solucionar o que era básico, quanto mais ser medicinal. Se o propósito de Deus era trazer cura através daquelas águas medicinais, Deus diria para Moisés, fala para o povo, só hoje, uns 5 dias ficarem tomando essa água, vale a pena, porque ela vai trazer cura, ela vai trazer saúde, que daqui a pouquinho eu estou levando vocês para 12 fontes de águas doces. Mas não é o que Deus faz. Deus ouve o clamor de Moisés e cura aquela água amarga. Você está comigo aqui? Ok, então existem ideias que são até bonitinhas, mas eu prefiro ficar com o que o texto está dizendo. E para mim, a tese em questão é: Deus nos permite passar por estas águas amargas para nos ensinar. Não, eu não me perdi não, fica tranquilo. Eu sei muito bem onde quero conduzir vocês nessa noite. Eu quero ler só mais um texto e compartilhar 4 princípios que eu aprendo nessa
experiência de Moisés e estes milhões de pessoas que estavam com ele no deserto. Capítulo 15 de Êxodo, verso 25, a parte B, e o verso 26. Ali o Senhor lhes deu estatutos e uma ordenança, e ali os provou e disse: se vocês ouvirem com atenção a voz do Senhor seu Deus, fizerem o que é reto diante dos seus olhos, derem ouvidos aos seus mandamentos e guardarem todos os seus estatutos, nenhuma enfermidade virá sobre vocês das que enviei sobre os egípcios, pois eu sou o Senhor, aquele que cura vocês. Diga: Deus que cura. Deus está preocupado, irmão, se tem fonte de água amarga. Ele está preocupado se aquilo vai te atrapalhar. Ah, está de brincadeira comigo. Bom, primeiro lugar, guarda aí. Um dia todos nós passamos em Mara. Você já até passou. Quem sabe você está passando. E se já passou, fica tranquilo, não acabaram essas fontes. Um dia vai chegar outra. Ai, pastor, isola. Toma vergonha, rapaz, tu é crente. Isso é igual de isola na madeira. Tá, toma vergonha. Vai passar porque vai passar. Mas por quê? Por que Deus não me livra? Não é uma questão de livramento, meu lindo. É uma questão dele te preparar. Ele não quer que você passe o aperto. Ele quer ensiná-lo a depender dele no aperto. Mas como assim? Olha o raciocínio. Veja se faz sentido o que eu vou falar para você. Tá? Eu tenho nada contra outros pastores e líderes que falam: ó, declaro, bacana, tem o seu valor. Mas quando nós entendemos algo, aquilo para mim faz muito mais sentido e aquilo fica mais guardado. Então eu estou te perguntando, raciocina comigo. Não quero que você receba, engula a goela abaixo. Não, raciocina, veja se faz sentido. Se você, irmão, quando teu filho, que nunca dirigiu, e se você pode, vamos supor que você seja um milionário, ou pelo menos um aqui que tenha visão, dois, três, né? Passa um anjo da boca mole e fala amém, liga no céu, liga na terra, vou te dar a chance de novo. Vamos supor que você seja um milionário. Eita, aleluia, libera, Senhor. Mas não é assim também, com um pote de ouro que chega, não. A mensagem tem a ver com isso, presta atenção. Então vamos supor que você já tenha. E aí teu filho que nunca dirigiu, quando fizer 18 anos, você dá para ele uma Porsche. Ai, os adolescentes assim, tudo brilhando, meu Deus, amém, abençoa papai. Você só faz isso se você for um louco. Você só faz isso se for um inconsequente, um irresponsável. Perceba que eu joguei um detalhe nessa questão. Teu filho nunca dirigiu, e aí você dá um carro de 500 cavalos para ele, sem querer ofender teu filho, mas todo jovenzinho com 18 anos, com raríssimas exceções, como é que um jumento vai controlar 500 cavalos? É tentação demais, irmão. Falo por mim. Se ofende não, meu lindo, eu estou brincando. Eu também sou um rapaz. Escuta, se eu amo meu filho, eu primeiro dou para ele um Celta, um Fusca, um Celta. Não, pode dar um ar-condicionado pelo menos, aí também não é para judiar. A questão é ensinar e preparar para coisas maiores. Perceba que lindo isso. Papai tem condições de te dar uma Porsche. Papai quer dar a Porsche? Sim ou não? Sim! Então por que está me dando um Celta com ar, com direção hidráulica, com todos, por favor, com todos os... Por quê? Porque ele quer que você aprenda a desenvolver controle no que já é uma certa potência, para que depois, diante das próximas, você saia do Celta. Vai para onde, jovem? Qual que é o próximo que você gosta? Que agora você já pode. Hã? Vocês andam de Uber, né? Vocês nem querem carro. Isso é coisa da minha geração. Eles nem ligam para isso. Eles falam assim: pode trocar por computador? Pode. Até chegar ali o momento da Porsche, querido, que ele vai pegar e vai entender que aquilo tem uma potência. E quanto mais potência, mais
responsabilidade é exigida. Quanto mais poder, mais influência, maior a responsabilidade. Eu estou conferindo e levando vocês a uma terra prometida, mana, leite e mel. Eu estou querendo fazer de vocês uma referência para as nações. Eu não quero levantá-los para que quando lá chegarem, oprimam as nações, escravizem as nações, porque eu quero ser conhecido como o único Deus verdadeiro. Eu quero ser reconhecido como um Deus que ama, e será a partir do envolvimento e relacionamento que eu tenho com vocês. Mas se vocês não entenderem isso, chegando lá, recebendo tudo de graça, se já, meu irmão, no início fizeram um bezerro de ouro, dizendo, olha aqui, o Beelzebul livrou a gente do Egito. Imagine chegando lá, irmão, tudo de mão beijada, e conquistando ali Canaã e tudo. Não ia prestar. Está começando a ligar os pontinhos aí? Tem gente assim, então essa mara que eu estou passando... relaxa. Tem gente que em mara... está fazendo exatamente o que o povo fez. Então quem é você na tua fonte de água amarga? É o povo que reclama, murmura, amaldiçoa, quer retornar para o Egito? Ou é Moisés que em Mara clama? Não ficamos inertes em Mara. Não ficamos parados em Mara. Não fica, ai que delícia, água amarga, obrigado. Não, irmão, não estou te chamando para ser hipócrita. Quem é que gosta de fonte de águas amargas? Não é para ficar feliz com as águas amargas. A questão é o que você vai fazer diante de uma impossibilidade, diante de algo que foge ao seu controle, diante de algo que você não pode solucionar. Reclama, murmura, pragueja, amaldiçoa, ou clama, confia e faz com que a tua fé te leve a experiências que ainda não viveu. O problema é que muitos, diante da mara do casamento, temos muitas maras durante o nosso casamento, fontes amargas, momentos que discordamos. Nessa hora, você declara e ameaça divórcio, ou você clama e diz, Deus, eu preciso de um milagre. Eu preciso que o Senhor mude o meu coração. Eu preciso que o Senhor molde o coração do meu cônjuge, da minha esposa, do meu marido. O que que você vai fazer? Deus te chamou, e o casamento não é uma instituição humana. É Deus quem deu. Deus quem colocou. Existem tantos princípios, tantas analogias, tantas coisas que Deus ensina através do casamento, no que diz respeito, inclusive, à vida espiritual. Quando fugimos do básico, perdemos a conexão, inclusive, com o alto. Se eu estou exagerando, por que Pedro diz que quando eu estou em discussão, quando eu estou em direções opostas com a minha esposa, por que que Pedro diz que a minha oração sequer é ouvida? Não no sentido da capacidade de Deus ouvir, mas no sentido da resposta. O que você está fazendo em Mara? Cedo ou tarde, essa fonte de água amarga vai chegar. Agora, eu ainda quero que você aprenda uma segunda coisa aqui. Você está comigo? Bem, ainda na questão de que chegamos em Mara, um dia desses, eu acho que vale a pena falarmos da origem das fontes que muitas vezes jorram e que nos conduzem a estas águas amargas. Eu acho que vale a pena, antes de irmos, temos tempo, acho que vale a pena eu compartilhar isso aqui com você. Preste atenção. Fontes externas. Olha só o que fala a palavra de Deus aqui em Salmo,
Livro dos Salmos, capítulo 64, verso 3. Eles afiam a língua como espada e apontam como flechas, palavras envenenadas. Incrível, não? Como que nos dias atuais, em mídias sociais, estamos constantemente nos deparando com fontes de águas amargas que são oriundas de palavras maldosas e envenenadas que tornam a nossa vida de amarga. Muitas mentiras, muitas calúnias, muitas inverdades. Algumas até verdade, mas, poxa, para que jogar para todo mundo? Já foi difícil. Deixa eu tratar isso aqui, estou resolvendo, mas para quê? Essa questão não é de agora. A turma tem essa tendência, porque são dias difíceis, e sempre foi, irmão. Desde que o pecado entrou na humanidade, esse é um problema sério. Temos essa dificuldade de cuidar da nossa vida, queremos cuidar da vida dos outros. É o que Paulo fala lá, né, do Timóteo, lá ao Timóteo, assim, é o comichão nos ouvidos. Sabe, você que gosta de uma fofoquinha, você que gosta de falar da vida dos outros, eu não quero criticar você, eu só quero chamá-lo a uma reflexão. Sabe por que você gosta tanto de parar para ouvir notícias ruins dos outros? É para tentar camuflar a vida desastrosa que você tem. E parece que quando você ouve as desgraças dos outros, os problemas dos outros, parece que aquilo vem trazer uma anestesia diante dos problemas dos quais você sequer está tendo capacidade de enfrentar. Mas hoje é um dia de cura. Hoje é uma oportunidade destas águas amargas serem transformadas pelo poder de Deus. Mas qual vai ser a tua decisão? Murmurar, reclamar, amaldiçoar ou clamar? Porque a Bíblia diz que Moisés clamou. O povo murmurou, Moisés clamou. Quem é você nessa história? Olha o que fala Romanos capítulo 3, verso 13. Sua garganta é um túmulo aberto. Está aí, ó. Com a língua enganam. Veneno de víbora está em seus lábios. Sua boca está cheia de maldição e amargura. Se você está achando, irmão, que para viver mara é necessário se deparar fisicamente com uma fonte de água, não, não. Essas fontes estão aí jorrando para tudo quanto é lado. E o problema é que, infelizmente, muitas vezes é você que vai para lá. Não por direção de Deus, porque Deus estava querendo te mandar já para outro canto. Mas você, por conta de escolhas erradas, se depara com estas fontes. Existem também como fontes externas as pessoas. Olha só, o marido. Colossenses 3,19. Maridos, ame cada um a sua mulher e não a tratem com amargura. Marido, você pode ser uma fonte de água amarga na vida da tua mulher. Cuidado. E eu estou falando para mim, me conhecendo, minha personalidade, a minha tendência muitas vezes de ser áspero. Graças a Deus, bispa tem me ajudado, tem me tratado, minha filha mais velha. E olha que elas nem estão aqui, estão lá no FAS. Mas é a verdade. É. Mas eu tenho, graças a Deus, ouvido, procurado melhorar, crescer. Se eu posso, você também pode. Porque Deus nos chamou para sermos fontes de vida, não de morte. Não para gerar amargura. Ah, mas é tão difícil. Ok, mas se porventura jorrar alguma coisa que trará amargura no coração do cônjuge, pelo amor de Deus, reconheça, peça perdão. Permita o amor e a cura de Deus inundar de novo o seu casamento, sua família. Os filhos, por exemplo, Provérbios 17, 25. O filho tolo é a tristeza de seu pai e a amargura daquela que o deu à luz. Incrível como que você, filho, eu, filho, posso me tornar uma fonte de água amarga na vida dos meus pais. E, infelizmente, quantas vezes eu já chorei com pais falando dos filhos.
o esforço que tiveram de conduzi-los a viverem algo excepcional. Mas aí, noras, Gênesis 26, 35, elas, as mulheres de Esaú, amarguraram a vida de Isaac e de Rebeca. Mas além destas fontes externas, existem as fontes internas, aquelas que brotam dentro de nós mesmos, fontes que minam, às vezes, irmão, do nada. Mas nada é do nada, você já sabe. Mas de repente, o que parece um vazamentozinho toma conta. Tudo. Decisões erradas, por exemplo, como em Gênesis 27, 34, quando Esaú ouviu as palavras de seu pai, deu um forte grito e, cheio de amargura, implorou ao pai: abençoe também a mim, meu pai. É, Esaú, só que você lembra que você vendeu o teu direito de primogenitura? Mas quando soube que a bênção foi para Jacó, seu coração se encheu de amargura. E não foi nem o que o pai falou, não foi uma palavra maldosa, mas o sentimento brotou dentro dele. E ele declarou naquele dia: vou matar o meu irmão. Ele só estava esperando o pai falecer. Como a mãe ouviu, a Rebeca falou para o Jacó fugir para a casa do Labão. E o resto da história você já conhece. Você lembra daquele dia que de repente você estava ali com a cabeça meio vagando, você nem sabe porque uma coisa ruim veio dentro assim, um pensamento, uma desconfiança, e você alimentou, e aquilo que era só um apontamentozinho parece que inflamou, tomou conta, se tornou uma fonte, e a amargura envolveu todo o teu ser. Já aconteceu comigo várias vezes. Se eu não blindar isso, acontece de novo. Por isso que a Bíblia fala que a fé, ela é um escudo. Quando você baixa o escudo, você fica vulnerável a estes sentimentos. A Bíblia fala que Satanás, ele lança sobre você dardos inflamados, setas malignas. Do nada, uma foto que você olha e parece que inflama de novo e vem à tona tudo que você viveu lá atrás. O que você tem que fazer? Levantar o escudo da fé, porque se você não fizer, essa amargura vai tomar conta, te contaminar por inteiro. E Satanás sabe muito bem o que ele quer fazer: é parar o projeto que ele começou na tua vida, de te levar para a exponencialidade. E de repente isso já está começando a acontecer, e o Satanás fala: mas a gente sabe o que é que aquilo vai atrapalhar. Então vai lá, joga aquele dardo. Se o escudo da fé está baixado, o dardo pega e essa inflamação toma conta. Quando menos percebe, você fez a coisa errada. Apego. Vou perguntar mais uma vez: faz sentido o que eu estou falando? Se faz sentido, dê atenção. Perceba que eu não estou aqui trabalhando as tuas emoções, e não que eu não possa, e não que eu não consiga ou não queira, ou não, eu não só trabalho as emoções, porque Deus fala conosco nas emoções, mas principalmente, irmão, a razão. Porque amanhã você não vai ter desculpa. Eu fui alertado, eu soube, fui ensinado, a escolha foi minha. Então, em Mara, Deus, ele prova o seu povo, correto? Você não conquistará nada sem antes ser provado e aprovado em Mara. Mara não foi o único lugar que Deus provou o povo. Lógico que não. Eu estou dizendo que, exatamente, vários processos desses serão encontrados na sua vida. Agora, junto com o ponto 2, eu quero compartilhar também o ponto 3, que Deus quer ensinar seu povo que só ele tem a cura para essa amargura. Então Moisés clamou. Quando Moisés clama, Deus mostra algo que Moisés não tinha visto. Deus, o texto está dizendo, Deus mostra uma árvore, não sabemos qual,
conjecturas. Alguns falam de figueira, que era uma árvore bem conhecida da época, naquela região. Mas a Bíblia não fala, então se não fala, não é importante. Figueira representa doçura, tudo tal, mas não é a árvore, não é o tipo da madeira que fez o milagre. Foi Deus. Por isso, Deus nem revela o que foi. Poderíamos colocar simbolismos, mas perda de tempo. O que eu quero te chamar a atenção é que existem curas para essa amargura que está do seu lado e você não está vendo. E que a partir do momento que você clama, Deus te mostra. Aí você pode até dizer: mas eu já tinha visto essa árvore aqui. Pois bem, só que agora você vai fazer algo a partir da fé, porque eu te darei um comando, te darei uma palavra. Faz sentido pegar um galho, jogar numa água amarga para ficar doce? Não! Não faz sentido. Se eu falar para você: procure uma figueira hoje, pega essa figueira, põe óleo de unção, pendura atrás da porta, tua vida a partir de hoje vai ficar um docinho só. E pior que tem gente tonta que vai fazer. Por isso que tem aí a turma vendendo lenço ungido, vendendo tijolo ungido, vendendo fronha para ter sonho profético, vendendo... O povo quer isso. Mas não é isso que Deus tem e quer. Ele quer que você creia na palavra dele. Fala o seguinte: obedece. Lembra do Eliseu dando um comando para aquele leproso lá, pro Naamã? O que o Naamã respondeu? Era lógico, ele disse: por acaso onde eu moro não tem rio muito melhor do que esse Jordãozinho aqui? E o Jordão tem época, irmão, que eu vou dizer: vai lá, vira só um coéctozinhozinho, ó. Ah, vou para Israel, vou conhecer o Rio Jordão. Você está acostumado com o Tietê, você chega lá, você vai passar raiva. Tem hora que a gente está na caravana, no ônibus, passando: ah, gente, olha aqui, estão passando o Jordão. Fala: mas cadê, rapaz? Mas não chega perto nem do Baguaçu isso aqui. Mas, pois é. Tem lugar que ele é meio represadinho, que ele dá uma, fica um pouquinho mais largo, onde a gente faz batismos, etc. Mas normalmente ele está correndo um negocinho. Não tem por acaso? Tem. O profeta nem veio falar comigo, nem veio pegar na minha mão, nem não levo, nem ele só me deu uma palavra e foi embora bravo. Não descerei, não vou fazer o que ele falou. Um servo dele disse: o patrão, que foi? Se o cara lá tivesse pedido uma coisa difícil, o senhor ia fazer? Claro que eu ia fazer. Então por que o senhor não faz a fácil? Aí, mergulhou uma, duas, né? Fico imaginando Naamã no sexto mergulho, tá vendo? Aí, ó, ainda perdi a pontinha do dedo, que ainda, antes do sétimo ainda estava aqui. Cadê a pontinha do meu dedo? A hora que levanta do sétimo, a Bíblia fala que estava com a pele igual de uma criança. Falei: é nada. Mas o que tem a ver essa árvore? Nunca ouvi falar de árvore que filtra. Mas não é a árvore, é a palavra. Pega o galho e joga. Jogou, bebe. Tá doce. Deus está dizendo: nem tudo que eu mando você fazer pode não fazer sentido, mas se for debaixo da minha palavra vai dar certo. Estes testes não é para fazer você perder tempo. É justamente o contrário. É para que em momentos chave, onde você vai precisar de mais velocidade, não pare. Não despreze as oportunidades que temos de vivenciar as curas que Deus tem para liberar sobre nós nas fontes amargas. Se eu gostaria de vivê-las? Não. Não. O senhor gostou de alguma das que viveu e tem vivido? Não. Não. Eu sou da turma do Paulo: tira esse espinho. E olha que o Paulo, meu irmão, recebeu uma resposta que ele nem queria ouvir.
minha graça te basta, meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. O que você recebeu de revelação é algo tão grande que se você ficar só aí, suave na nave, tu vai se perder. Então esse espinho é bom para te lembrar que você é pó. Vai ficar e a minha graça vai te bastar. Até me arrepia, irmão. Ai, porque é poderoso. Não, irmão, porque eu nunca quero ouvir um negócio desse de Deus. Não que a graça dele não me baste, mas ter que ficar lidando com espinho. Misericórdia. Mas quantos de nós precisamos entender que é o melhor? Se falarmos de José no Egito, José, cara, poderosão, governador. Mas e se você soubesse que para ser governador teria que ser vendido como escravo, preso, sofrer, apanhar? Apanhou, hein? Porque apanhar de 12. Eu acho que não foram só os 11, os 10, né? Porque o caçula estava lá, os 10 que pegaram ele. Mas e os outros, os funcionários, né? Pelo menos ali tinha uns 15 só. Eu acho que o centroavante e o zagueiro, ele deve ter perdido. Porque foi bolacha para tudo quanto é lado, irmão. Falou, meu Deus. Essas brigas onde um monte pega um só, você não sabe de onde está vindo, né? Tem uns irmãos aí que Jesus libertou, glória a Deus. Tem uns cabras aí que vivia brigando, escola e tal, né? Pois é. Você ia aceitar? Ó, tô te chamando para ser o bambambam do Egito, bora! Opa, é comigo! Inclusive tenho sonhado, show! Só que tu vai apanhar. Falou, pera lá. Não, tem água amarga, poxa vida. Não, mas é o seguinte, eu tenho poder de trazer cura nestes momentos. E sabe o que é mais incrível na vida do Zé? É que em nenhuma destas fases ele fez o que o povo fez, no futuro faria. Ele fez o que Moisés fez. Ele clamou e confiou. E em todos os momentos, porque quando apanhando os irmãos, e os irmãos não queriam dar apenas uma surra, os irmãos queriam matar. Algo acontece que o irmão mais velho, por misericórdia, pega ele e joga no fundo do poço. Que se não fizesse, tinha morrido. É vendido como escravo para uns ismaelitas ou amalequitas. Ismaelitas que estavam passando por ali. Os ismaelitas venderam para Potifar no Egito como escravo. Duas vezes escravo. Mas a Bíblia diz que ele prospera na casa de Potifar a ponto de ser o líder, o chefe na casa do Potifar. Já vemos aqui essa fonte sendo transformada. Mas a mulher dele, do Potifar, aquela endemoniada, aí ele vai para a cadeia, de novo, água amarga. Estava começando a melhorar, mas irmão, incrível, a disposição do Zé não é murmurar, reclamar, amaldiçoar, tentar fugir, não. Ele faz com excelência aquilo que está na... E ele... O carcereiro não dá a chave para ele? Não, é doidura isso. Como é que é, eu não sei. Mas eu sei que o menino era tão resolvido que o carcereiro confiava tanto que ele, sendo preso, tinha a chave do cárcere para cuidar dos demais. Bom, até que chegou a hora dele se tornar governador. Você está entendendo o porquê Deus muitas vezes nos conduz para passarmos e não morarmos em Mara? É porque depois de Mara, ele já está vendo Elim. Então, se hoje você está atravessando Mara, para de murmurar e reclamar, levanta a cabeça, é que você não está enxergando, mas tem 12 fontes de águas doces aguardando vocês, e palmeiras, sombra, para você poder acampar, refrigerar, se levantar, se fortalecer. Meu Deus, bora! O
quero que você entenda isso. E por fim, eu quero orar contigo, porque Deus quer nos conduzir a um lugar de abundância. São quatro lições preciosas. Passamos, é uma prova. Ele transforma, Ele traz cura. E tudo porque vamos passar para chegar no lugar de abundância. Porque o que vivemos aqui em Mara hoje nos fortalece para coisas maiores que virão depois. O que está acontecendo contigo hoje? Quais as provas que você está atravessando hoje? Quais águas amargas? Pode ser um diagnóstico ruim, uma doença, pode ser na vida financeira. São tantas as possibilidades, não importa. Eu acabei de falar hoje, Jesus pode curar, transformar esta fonte de água amarga em fonte de água doce. Só confia. Ele vai trazer uma palavra para você. Está vendo aquela árvore? Vai, joga lá. Joga lá. Confia. Vai dar certo. Ele vai fazer. Jesus está aqui. Você vai corresponder como a isso? Ele não quer te segurar em Mara. Nunca foi propósito dele paralisar você em Mara. Ele quer te testar, mas para te aprovar. Sabe, hoje pela manhã eu nem tenho tempo para poder compartilhar o que falei sobre algumas fases da minha vida no seminário. Eu poderia passar a noite falando das maras na minha experiência de vida, porque são tantas. Eu falei de algumas, de quando eu me dispus a ir para o seminário, quando Deus me chamou para o ministério. Nunca quis na minha vida ser pastor, missionário, nunca, nunca. Meus pais estão aqui. Nunca foi, porque Marcelo desde criancinha falava, olha, ele parecia um pastorzinho, sempre, o sonho dele, nunca. Eu já, 17, 18 anos, queria fazer faculdade de direito, queria prestar concurso, queria ser delegado, era o meu sonho. Tanto que eu conversava muito com um primo meu que se tornou delegado. Era o meu sonho. Estava tudo certo, eu já tinha tudo planejado. Meu pai dava aula na faculdade de direito lá em Tupã. Eu já estava, era o caminho. Me recordo do dia quando Deus falou e eu disse sim. Quando Deus nos tira do Egito, a expectativa humana nossa, muitas vezes imatura, nos faz pensar que a partir desse momento que entregamos a vida a Jesus, não teremos mais problema nenhum. Não. Eu poderia pontuar a você quantas fontes de águas amargas eu tive a partir do meu sim, eu quero ir para o ministério. Quando fui para Peniel, que é um seminário lá em Minas Gerais, eu era noivo da bispa, éramos noivos. Quando eu cheguei naquele seminário, eu achei horrível, falei, não vou ficar aqui, não vou, não vou, não vou. Eu e meu pai e a Ana fomos para conhecer, isso era novembro de 96, as aulas começariam em janeiro, e quando eu cheguei lá, era um feriado, acho que era 15 ou 2 de novembro, não me recordo ao certo. Eu falei, não volto, não volto. Eu fiquei calado, fiquei emudecido. Falei, imagina, não vou nunca, não vou, não vou. Meu pai, parecia que o meu pai que ia ser o seminarista, porque ele conversava, tal, não sei o quê. À noite teve um culto, daqueles cultos assim de fazer chorar, com filme, e o missionário, e os povos, e não sei o quê. Eu ali duro. Na hora de ir embora, no dia seguinte, eu convivo, falei, não vou voltar, não vou, não vou, não vou, não, mas eu falava comigo, a hora que eu estou saindo,
Deus me fez enxergar algo que, mesmo andando aqueles dias que eu estava lá, um dia e meio, eu não tinha visto. O pórtico, eu tinha um pórtico na entrada. Na entrada tem a logo Instituto Bíblico Peniel. Mas a hora quando eu passei, eu não olhei. Na hora de ir embora, aquele pórtico, atrás da logo tinha uma frase em letras garrafais escrita assim: Deus pode contar com você? Eu ouvi pastores, eu ouvi missionários, eu ouvi seminaristas, todos tocando meu coração, e volta, vamos te ver. Meu coração estava fechado, falou: não volto, não volto. Mas quando eu li, é como se Deus me mostrasse uma árvore. E aquele foi o galho que Deus me deu para jogar naquela fonte amarga dentro de mim. E eu estava dirigindo, e eu tentei disfarçar, estava com óculos de sol, mas eu comecei a chorar. E foi incrível, porque 100 metros depois que saímos, meu pai pergunta: e aí, irão voltar? 1 minuto antes, se ele tivesse perguntado, eu ia dizer não. Mas eu disse sim. Quando eu cheguei em janeiro, quantas fontes amargas. Depois de alguns meses, eu fui acometido de uma alergia que eu nunca tinha tido na vida. Eu comecei a ficar todo... O que começou com manchas, aquilo foi tomando conta no meu corpo, se criaram feridas, medicamentos, nada dava resultado, do nada veio aquilo. Eu comia o que todo mundo comia, eu fazia o que todo mundo fazia. E foram se passando os meses, e eu comecei a não mais usar camiseta, que eu estava com vergonha, porque estava inflamando, feridas no braço, na perna, no corpo. Eu estava com vergonha. Em nossa turma tinha uma médica que era recém-formada e que estava abrindo mão ali da medicina para ser uma missionária. E ela que me atendia, me deu os medicamentos, até corticoide eu estava tomando, nada. E ela falou assim para mim, me recordo como se fosse hoje, falou: Marcelo, eu acho que o melhor que você tem a fazer é voltar para Tupã. Faça exames lá. Esse semestre você vai perder, esse ano talvez você perca, aí você volta mais para frente. Os professores e os líderes do seminário disseram a mesma coisa: acho bom você voltar. E eu me lembrei desse dia, quando eu passei e disse: o Senhor pode contar comigo. E naquele momento onde eu não tinha o que fazer, era uma fonte amarga. A proposta racional era: volte, era o que eu tinha para fazer. Mas eu falei: eu não volto. Eu não vim para retornar. Eu não volto, eu vou ficar até o fim. E quando eu declarei isso, da mesma forma que apareceu, desapareceu. Eu não fiz um tratamento, eu não tomei remédio novo, não fiz nada. Mas foi eu declarar: eu não volto, eu vou continuar. Com ferida ou sem ferida, eu vou avançar. Desapareceu. As maras que surgem em nossas vidas não é para te paralisar, é para te testar. E a cada vez que você é aprovado nesse teste, você sobe um degrau. Eu quero dizer que eu não tropecei aqui. Muitos estão chegando agora, me conhecem agora, às vezes nem conseguem falar comigo. Você não conhece a minha história. A minha história é igual à sua. Todos temos começos. Todos temos mara. Só que as maras que eu enfrento hoje, elas são infinitamente maiores do que aquelas lá quando eu era um seminarista. Mas se eu não tivesse aprendido a superar aquelas pequenas fontes amargas, eu não teria condições de ajudar vocês hoje. E aí você entende a introdução da mensagem, do porquê talvez esteja passando pelo que está passando. Só não desista, vai para cima, avance. Experimente os milagres que Deus tem para te entregar hoje. Eu quero orar por você, coloque-se em pé.
As pessoas já estão vindo aqui à frente e você está num lugar seguro. Eu quero orar por você. Minha equipe de intercessão está aqui para te ungir você, orar contigo. Queremos declarar a cura, queremos declarar que esta fonte de água amarga não é o lugar para você ficar, nem é o lugar do final onde você agora retorna. Não, você vai passar. Tem Elim logo adiante de você, e hoje Deus vai te mostrar uma árvore que você não tinha visto, e você vai receber uma palavra que ainda não tinha recebido, e essa palavra vai transformar esta amargura em fonte de água doce, em nome de Jesus. Se é com você que eu estou falando, faz igual essas pessoas que já estão aqui. Sai do seu lugar, vem para cá. Se você ainda não entregou tua vida a Jesus, faz isso, externe a sua entrega de vida a Jesus. Ele é a fonte da água da vida. Ninguém vem ao Pai se não for por Jesus. Sai do seu lugar, vem aqui para frente. Queremos orar por você. Vou te dar um minuto para você fazer isso, que eu quero já logo em seguida orar. Eu não quero começar tarde o próximo culto. Eu preciso terminar daqui 10 minutos. Então já venha com o seu celular, sua bolsa, não deixe nada na cadeira, porque daqui oraremos e vamos concluir a nossa celebração. Venha, eu estou aguardando você. Você que está online, nossos pastores e nossa equipe está ali, ó, preparado para acompanhar, ajudar, responder as suas perguntas e orar com você também. Aleluia. E não falhará, ele cumprirá terra e céus passarão, mas sua palavra permanecerá. Quem me prometeu de Jesus. Nós declaramos que estas fontes de águas amargas sejam curadas pelo poder que há no nome poderoso de Jesus. Sejam estas fontes transformadas em fontes de águas doces. Que o Senhor te visite, que toda raiz de amargura caia por terra, que toda palavra, toda mentira lançada contra você, que isso não prospere, em nome de Jesus, desapareça agora teu coração. Ei, teu coração seja blindado pelo poder do Altíssimo, o Espírito de Deus te visite, que ele derrame óleo sobre a tua cabeça, em nome de Jesus. Que todos os fatores externos e internos não sejam capazes de tirar a paz que excede todo entendimento do teu interior. Você é mais que vencedor em Cristo Jesus. Seja você guardado tua entrada, tua saída. Seja você guardado dos da esquerda, dos da direita. Em nome de Jesus, 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita. Mas você não será atingido, porque confia no Senhor. Ele é o teu braço forte, aleluia. Declaro cura sobre as tuas emoções.
Declaro salvação sobre a tua vida, restauração em nome de Cristo. Traz cura física nessa noite, Jesus. Liberamos cura física, cura emocional, para a glória do teu nome. Abra portas, questões, Senhor, espirituais, emocionais, financeiras. Abre uma porta que ninguém mais pode abrir, mas, Senhor, nós pedimos, fecha aquelas que o inimigo abre para tentar confundir, e que teus filhos tenham sensibilidade à voz do teu Espírito Santo, sejam eles guardados, blindados pelo poder do Senhor. Que esta fonte amarga de hoje seja uma experiência tão poderosa da cura de Deus e da intervenção divina na tua vida, que te fortaleça mais, te preparando para coisas mais altas, projetos maiores. Só está começando. Deus é contigo. Não pare, não desanime. Aquele que começou a boa obra em vós há de completá-la em Cristo Jesus. Aleluia. Que o amor de Deus, o Pai Todo-Poderoso, a graça de Jesus, nosso Senhor e Salvador, a gloriosa e preciosa presença, assim como a íntima amizade do Santo Espírito de Deus, seja sobre a tua vida repartida. Que seja você próspero, tua casa abençoada. Que você tenha a alegria da vida. E que estas fontes amargas não sejam mais canais de desespero, mas que você as enxergue como oportunidades de crescer e avançar. Porque o Senhor é o Jeová Rafá, o Deus que cura. Deus te abençoe em nome de Jesus. Aleluia.